os animais falassem, que bom que havia de ser. Muitas coisas que acontecem evitava acontecer. Conheci um boiadeiro por nome Zé do Amaral. Tinha um cachorro ensinado que só faltava falar. Viajando pra Mato Grosso, na sua besta bragada, seu Zé levava dinheiro pra comprar uma boiada. Ao chegar numa porteira, o boiadeiro não viu, num pulo que a mula deu, sua carteira caiu. Seu cachorro nessa hora pegou então a uivar, pegando a rédea da besta, querendo fazer voltar. Seu Zé não compreendeu, marrou a besta num toco, deu 3 tiros no cachorro, pensando que estava louco. Um tiro pegou nas pernas e os outros 2 nas cadeiras. Demorando pra morrer, o cão saiu na carreira. Seu Zé foi seguindo atrás até chegar na porteira. Viu seu cachorro morrendo com o focinho na carteira. O boiadeiro apiou e apertava o cão no peito, chorando de arrependido daquilo que tinha feito. Levantou os olhos pro céu, pedindo a Deus que perdoasse. Não teria acontecido se os animais falassem.